Chiapas é considerada uma vitrine internacional para produtos e serviços. E o evento gerou esse ano cerca de 6 bilhões em negócios para o setor. Durante 4 dias, os visitantes puderam conhecer as novidades do setor supermercadista, um dos setores mais importantes da economia brasileira. É neste cenário que a IP lança todos os anos algumas novidades na sua linha de produtos. A marca, que é líder nacional em detergentes, há décadas está presente nos lares de milhões de brasileiros. É o evento de maior importância para o segmento varejo, né? Então a IP realmente concentra seus esforços de lançamento, de comunicação, para contar as novidades para os seus clientes, para aproveitar, para interagir com clientes do Brasil inteiro nesse evento que é o maior evento do nosso segmento. A gente traz esse ano a linha Perfex totalmente renovada, então o tradicional pano Perfex que todo mundo conhece, agora embalagens mais modernas, mais atraentes, com a marca muito mais destacada, assim como os benefícios. Nós temos esponjas Assolan, saponáceo, sabão em pasta e palha de aço, todos com uma nova cara, muito mais alinhado ao posicionamento da marca e conversando diretamente com a consumidora. Outra novidade que a gente também está trazendo para a feira é a linha de desinfetante espinho. Ela foi completamente renovada desde a fórmula até a embalagem. Ele elimina 99,9% dos germes e bactérias, o que é fundamental na limpeza do dia a dia. Por fim, nós temos também o clorogel, que também foi renovado com uma nova arte, muito mais bonita, muito mais atraente, chamando atenção para os benefícios do produto, principalmente o fato dele ser gel. O fato dele ser gel torna a limpeza muito mais prática no dia a dia. Outra novidade apresentada pela IP é a linha de amaciantes Alquimia. Em 2017, reforçamos a nossa liderança nos amaciantes tradicionais, que estão presentes em muitos lares, né? Então, eles já estão no dia a dia das consumidoras. E nós trouxemos uma grande novidade em 2017, que é a linha Alquimia. Então, os nossos amaciantes concentrados foram revitalizados, nós estamos com um novo portfólio completo e agora com duas versões sensoriais que trazem uma inovação que nós ainda não tínhamos no mercado brasileiro. Então, são duas versões, liberdade e inspiração. Só que a diferença é que você agora pode fazer uso deles separadamente ou, se você quiser, criar o seu próprio perfume e você tem essa liberdade. Você mistura um pouco de liberdade, um pouco de inspiração e você tem as suas roupas com perfume único, exclusivo, só seu. Então é um jeito que a IP criou de permitir que a consumidora coloque a sua identidade nas suas próprias roupas. Além de apresentar os lançamentos, a IP preparou atividades para os visitantes. Temos duas atividades, uma de sustentabilidade e uma de técnica de exposição para o varejista. Nós temos uma área importante na IP, que é de gerenciamento de categoria. Essa área, ela auxilia o varejista em como expor os produtos e a gente está utilizando aqui a realidade virtual para apresentar. Então você coloca um óculos e é como se você estivesse entrando numa loja e aí você aprende as melhores técnicas de exposição. A outra atividade é uma atividade de sustentabilidade. Nós vamos neutralizar todo o gás carbônico das pessoas que estão nos visitando. Então você responde 4 perguntas, como é que você veio, se você veio de carro, se você veio de ônibus, com quem você veio, qual é a distância. E aí nós vamos neutralizar através de plantio de árvores. Sandra também falou da nova assinatura da IP. Estamos vindo agora com uma nova assinatura. A IP agora assina, é bom, é do bem, é IP. É uma assinatura que transmite, fala bastante do que é a IP. Uma assinatura importante, então na APAS a gente está fazendo esse marco de lançamento. E o nosso stand também apresenta os produtos de formas bem diferenciadas, né? A gente tem os ambientes da dona de casa aqui no stand para apresentá-los. A TV já está de volta e a gente continua aqui na APAS, essa feira onde tem todo tipo de lançamento e novidade para o setor supermercadista. Está bem bacana e a gente te mostra mais a partir de agora. E as inovações não ficaram só nos produtos. O atendimento também fez toda a diferença.
E a criatividade teve destaque de peso nessa edição do evento. Muitos estandes chamam a atenção dos visitantes com personagens, né? E eu tô vendo um personagem medieval aqui, olha só. O que, que é isso? Você, um viking? Isso. Você tá bem caracterizado. Olha, gente, dá um close aqui nele, olha. Muito posso pegar obrigado. O peso da sua espada aqui? É de verdade. É pesadinha ela, verdade. Viu? Yeah. A líder Alimentos também veio para a Apas Show e aproveitou o evento para consolidar a marca que está há anos no mercado. E a gente fala com o Denzil, ele que é diretor comercial aqui da Líder Alimentos. O estande está super movimentado, visitado, porque, afinal de contas, Líder Alimentos, quantos anos, Denzil? 34 anos no mercado. É muito tempo, né? É muito tempo. Hoje a Líder tem uma fábrica em São Paulo, em Presidente Prudente, e atua em todo segmento de supermercados do estado de São Paulo. Tem uma fábrica no Paraná que atende todo o Paraná. Estamos hoje em mais de 3 mil estabelecimentos em São Paulo e uns 2 mil no Paraná. Além do leite tradicional, né, o integral, tem o semidesnatado, o desnatado. O achocolatado também caiu no gosto das crianças, dos adultos. É muito bom esse produto. Este é um lançamento da Líder para a Apas 2017. É um produto de extrema qualidade, muito bom. O creme de leite também é um campeão de audiência, né? Já que esse produto veio para ficar. Saboroso, consistente, né? Consistente e campeão de venda. Tem menos gordura, Denzil, do que o tradicional? 100%. Ah, que bacana. Ele é um creme de leite leve. Uma outra tendência, né, que está aí no mercado de leites é o leite zero lactose. Temos hoje o leite zero lactose e vem com os lançamentos aí futuros para completar essa linha do zero lactose. Também tem a vitamina pronta para a criançada. Criançada tomar, muito bom. E bem saudável também, nós temos a aveia. Ela tem embalagem de 1 litro e de 200 ml, facilitando hoje o lanchinho da criança. Aqui no estande da Líder Alimentos, a gente também pode experimentar os famosos queijos Tânia. O Laticínio Tânia fornece hoje queijo provolone de 500 gramas a 150 quilos. Onde usa um queijo desse? Num restaurantes tradicionais de São Paulo. Depois temos provola, que é a massa do provolone sem estar defumada. Parmesão de 3 meses, de 6 meses de cura. Ricota defumada apimentada. Mussarela, queijo meia cura. E olha o que é bacana, os queijos Tânia, eles têm sabe quantos anos de tradição? 67? 67 anos de tradição. E um queijo artesanal. Diversas personalidades marcaram presença no evento. Espia só quem nós encontramos no estande da Aurora. Quero saber como é que está recebendo esse carinho todo aqui do pessoal. É a maior recompensa da minha carreira, poder cada vez surpreender mais as pessoas me receberem também, né? Eles que abrem o coração e os ouvidos, os olhos para eu poder me manifestar, sorrir, brincar um pouquinho e trazer esperança, acho que retribuir com empenho, com uma dedicação, acho que é uma troca muito genuína, bacana e também surpreendente porque há tanto tempo já nos acontecimentos dentro da quadra, é algo que eu não esperava encontrar no tênis quando criança. Teve gente que veio de longe só para conferir as novidades. Sou do Rio Grande do Norte, de Mossoró. Veio só para conferir os lançamentos da Apas? Isso. Nós temos uma rede de lojas lá, a gente veio para conferir o que tem inovação, né? De novidade, tem que estar se atualizando sempre, né? Alguns trouxeram até a família para fechar bons negócios. Como é que está a Apas esse ano? O que o senhor está achando? Está ótima, sempre com novidades, né? E cada ano surpreende. O senhor é de onde? Macapá. Isso. Veio só para conferir a Apas aqui em São Paulo? Só para a feira. E a filha veio junto, pelo jeito, né? Sim, tem que acompanhar, né? A gente está junto na empresa aí, tem que trabalhar junto para ter sucesso. Fábio, aqui no estande da Aurora, além de ter um artista, né, que é o Guga, super querido, vocês estão com lançamentos, com produtos novos, conta tudo para a gente aí, para a PTV. A Apas é o grande momento, né, do canal supermercadista e também das indústrias. Aqui hoje vocês estão com que novidades no stand? Nós temos o nosso cheddar, né, o queijo processado tipo cheddar, que é o nosso grande lançamento aqui. O nosso requeijão já tem sucesso já no mercado. E a
lasanha que eu amo tanto. Eu falo que é a lasanha com sabor mais próximo do que a gente faz em casa. Muito bacana. E agora a gente está com uma embalagem nova, que é uma embalagem de tamanho individual, que é a tendência do mercado hoje, né? E aquele frango que a gente pode abrir a embalagem e pegar por unidades, que também isso evita desperdício na sua casa. Sem contar que o sabor Aurora é maravilhoso. Pode comprar. Eu sou fã, gente. Pode comprar. Realmente, é uma embalagem muito inteligente, prática, né? É, exatamente. E a tendência também de mercado, tá? A APAS Show terminou no dia 5 de maio e foi um grande sucesso. O evento trouxe para o público a oportunidade de conhecer um pouco das novidades e inovações que estarão em breve nas gôndolas dos supermercados.